caralho, só. É. Mano, é, é eu mesmo. Vai de caralho. Vai de caralho. Só você conhecer o Patrick Camulai? Não. Não. Rapaz, você por aqui sozinho, nesse lugar aqui, tem muito cara perigoso, né? Patrick Camulai, você pode dar atividade para defender as mulheres. Eu sou defensor das mulheres. Ok? Adoro meu trabalho. Obrigada. Para, para, para. Vai tomar também? Sim, sim. Tá parecendo. Cuidado, vamos estudar, tá bom, gente? Obrigado. Acabamos de fazer uma pegadinha com as meninas aqui, que elas estudam, que fazem faculdade, estão preparadas, a gente fez, elas aceitaram a pegadinha, a gente fez, a gente vai botar em todos os grupos que a gente tem, de zap, em toda a área do país e do exterior, tá bom? Esse aqui é meu amigo, colega de trabalho, a gente sempre faz pegadinha junta, pra não pensar que ele é do errado, ele é do bom. Nossa. É isso aí! Valeu.